Bom, e nós seguimos a rodada de entrevistas aqui. Agora nós estamos recebendo a presidente da Câmara Municipal de Vereadora, Delaine Cristina, para falar um pouco do retorno das atividades que retornarão nesta quarta-feira. Bom, presidente, boa tarde para a senhora, bem-vindo. Eu gostaria de começar já com uma pergunta falando sobre esse retorno, né? Que a senhora já de início faça o convite aí para a nossa população. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, população de Alto Garças que nos seguem aí através da TV Rio Garças. Luiz, estamos aí hoje retornando às nossas atividades parlamentares. Temos a primeira sessão ordinária solene, ao qual diversas autoridades estão convidadas. Toda a nossa população altogarcense sinta-se convidada a fazer parte dessa sessão. E retornamos hoje, Luiz, e a partir da próxima sessão, que será dia 27 de fevereiro, teremos duas sessões seguidas devido ao feriado do Carnaval. Na próxima segunda-feira não terá sessão, mas no dia 27 teremos aí duas sessões seguidas. Então, faça convite a toda a população altogarcense a partir das 19 horas, toda segunda-feira. Bom, e uma coisa importante a gente destacar é que a senhora é presidente nesse ano de 2023, e bom a gente rapidamente falar um pouco sobre os projetos que a senhora tem para este ano, para a sua gestão ali na Câmara. Luiz, a maior função hoje de um vereador realmente é buscar a harmonia entre as necessidades da nossa população, para que a gente possa levar em questão toda a situação, sugestão, denúncia, enfim, todas as demandas que existem entre a população, a necessidade dela, a gente colocar em prática hoje diante de nossa sessão para chegar até o nosso gestor. Então, Luiz, nesse ponto faço aí o convite a todos que tiverem necessidade de levar as suas demandas. Nós somos aí três partidos dentro da nossa Câmara, uma Câmara que vem com harmonia, porque cada qual sabe trabalhar de uma forma, mas sabe atender às demandas que é a necessidade da população altogarcense. E trago para você, assim, projetos para o nosso 2023 na gestão da Adelaine como presidente, junto com a mesa diretora. Possivelmente a gente vem abrindo portas para a construção da nova Câmara Municipal de Alto Garças. Há uma necessidade muito grande de espaço, onde que hoje a gente já tem uma demanda de mais funcionários, servidores e até mesmo dos vereadores dentro da própria Câmara, ao qual não tem nem um ambiente adequado ainda para a gente poder estar atendendo o nosso ouvinte, né? Seja qual for o público, a gente precisa ter um espaço adequado. Então, vem a necessidade dessa construção. Não é fácil, não é nada de um dia para o outro, mas a gente tem que começar a dar os primeiros passos para que a gente possa ter sucesso nessa situação. E é um dos meus projetos, sim. Sem dúvida, a gente tem certeza e torce para que aconteça, porque o nosso município precisa mesmo de um espaço da Câmara. Bom, e nessa gestão vai ter algo diferente, que é uma parceria aqui com a TV Rio Garças, onde as sessões, né, estarão sendo transmitidas ao vivo também aqui para os nossos telespectadores, né, vereadora? É isso, Luiz. Assim, trazendo mais uma oportunidade de transparência para todos e acessibilidade. Por quê? Eu te digo assim, hoje nós temos um meio de comunicação onde que temos o Instagram, temos o Facebook e temos a TV dentro de Alto Garças, ao qual permite que o público-alvo, que é aquelas pessoas que têm menos acessibilidade nas redes sociais, possa também estar acompanhando ao vivo, se não quiser ou não puder estar com a gente diante do plenário. E além de estar ao vivo, nós teremos o reprise, Luiz, o que ajudaria mais uma vez a população que não pôde ter a oportunidade de nos acompanhar naquela hora da segunda-feira, acompanhar na próxima reprise. Sem sombra de dúvida, uma parceria muito grande firmada aqui com a TV Rio Garças. E a gente caminhando para o final, já agradecendo a presença da senhora aqui, deixo espaço para que a senhora convide a população mais uma vez para estar nesta primeira sessão e também nas próximas sessões ali da Câmara. Isso aí, Luiz. Muito obrigada novamente pelo convite de estar aqui presente com vocês, ao qual a gente pode trazer um pouquinho mais da nossa Câmara para a população. E temos um horário de expediente de atendimento ao público a partir de hoje, que sai do recesso parlamentar, de meio-dia às 18 horas, nos horários normais. E toda segunda-feira estaremos lá até mais finalizar a Câmara, porque temos a sessão que é das 19 horas até finalizar. Fica aí o meu convite especial para todos vocês que possam estar presentes hoje. A gente está aí com essa abertura da primeira sessão solene.
e também que vocês possam buscar estar com a gente também, apresentando suas demandas, levando suas necessidades do nosso município a cada um dos seus vereadores que vocês têm afinidades. Estamos lá de pronto atendimento para cada um de vocês. Façam presentes, porque a gente também precisa dessa motivação do público estar lá no plenário. Muito obrigada.